Librianos, agora o assunto é com vocês, tá? Vamos ver aqui. Matheus e toda a sua turma de Libra. Isso. Carta do navio, muito legal, trazendo mudanças a caminho para os librianos. Mesmo que essas mudanças sejam lentas, é uma mudança precisa. É uma mudança de caminhos, mudança para novas realizações, para novas perspectivas, mudanças afetivas e mudanças também com relação à sua vida profissional. Tudo que você veio investindo, agora é um momento de colheita, de você seguir em frente e não ter medo do futuro. Ouça sua intuição, que é uma carta bastante voltada para a intuição. Uhum. E mudanças afetivas e emocionais também são bem-vindas. Viagens, se vocês quiserem também planejar, pode ser muito legal. Tá bom. Tá? Boa semana, Libriano. Boa semana pra eles.